Olá, pessoal! E quando você joga aquela partida aleatória que você fica orgulhosa da sua atuação? Pois é, é essa aí. Essa partidinha rapidinha e não durou muito. Bom, eu tava de Homem-Aranha, então assim, eu já percebi que tinha alguém de Homem-Aranha também. Fiquei meio confusa aí, não sabia se tava, não sabia se não tava. Eu tenho aquele modo surdo ativado, né? Então eu fico vendo pra onde a pessoa vai, anda ou voa, enfim. Fui atrás. O que eu pensei? Vou rushar. Ah, tá sozinho? Acho que eu dou conta. Aí eu achei ele. Ele ativou ali os bots começaram a atirar nele, então eram 3 contra 1, né? Os dois bots e eu contra ele. Deu alguns danos ali, foi muito bom. E ainda assim ele fugiu. Eu falei, mas gente, esse menino tá muito fujão. Vou atrás. E assim, chegando perto dele, olha só. Ele construiu pra enganar, entendeu? Então eu não sabia. E aí eu não quis construir, eu só atirei. Falei, atirei na moita, vai que, né, ele aparece. E eis que... Ah, ele se entregou, gente. Não acertou nenhum tiro. Não sei nem, talvez um. Já era. E o que que ele tinha? Coroinha. Quem que gosta de coroinha? Princes ama coroinha. Princes ama abrir baú. Princes ama loot. Aí um carro passando ali do lado, gente. Olha esse carro. Totalmente desgovernado. Ele não sabia o que ele estava fazendo. Valeu!